Bom? E aí? Bom, hein? Como é que você passou daquele último dia que eu vim aqui? Ué, bem, né, graças a Deus. Passou bem? Bom, hein? Acordou cedo hoje? Acordou, hein? Tá na lida pro pai aí, ainda? Ainda tá, né? Que hora que você tá acordando todo dia aqui? Quando, trabalhar? Quando tem aula, eu acordo 5 horas. Agora quando não tem, eu acordo 6. Tá tendo aula esses dias? Não, essa semana é de recuperação, né? Na escola. Aí vai que a gente vai em recuperação. Ah, você já tá liberado. Aham. Uhum. Teve nota boa? Teve, hein? Tá tirando leite de quantas vaquinhas hoje? 7. 7? Uhum. Aumentou, né? Aumentou, antes era 6. Aí pariu? Aí ficou 7 agora. Tá tirando uma média de quantos litros? É, por dia assim dá uns 50, 60. 60 litros? Aham. Ah, o retiro aqui é automatizado, né? Como é que chama isso aqui? É isso que chama? Automatizado? É, isso mesmo. Que não é mais manual, né? Não é mais na mão, né? Essa tá até pingando leite. Ah, é? Tem uma que é boa, Zé, mas... E esse cachorrinho? Ah, esse aí pegou o vizinho. Ele... É, criou? Aham, bacezinho. Bacê? Ele é baixinho, né? É. Isso é bacezinho. Bonitinho. É bonitinho. E o leiteiro vem de quantos em quantos dias? De 4 em 4 dias. 4 em 4? Hoje não é dia dele vir, não, né? Não, hoje não. Ele pegou ontem. Pegou ontem. Pegou ontem. Vamos lá ver o tanto de leite. Ele pegou ontem. Você tirou depois que ele... Tá, essa aqui é direita da fonte, onde tarde? Tá de tardezinha. Aham. Não é nada, né? É, faz nada. Agora acaba de completar aqui esse... Ah, já fica branquinho tudo, né? É. Deixa eu perguntar. Aquele dia que eu vim aqui, você falou assim que... Você não sabia se o silo ia dar. Precisou comprar silo? Não, ainda não, mas adeus. Mas tá, sabe quando faz o silo assim, tá na levantadinha assim do silo. Tá quase acabando, tá na reserva. Tá na reserva. É. Da hora. E o canal, parou o canal? Ah, eu... ficar na escola, né? A escola agora vai ter que começar de novo, porque é muita prova, né? Atividade, tem que ter atividade. E as galinhas, o pai tá com quantas ainda? Ah, tem bastante? Tem bastante galinha. Tá colhendo uma média de quantos ovos? Aqui, esse tempo agora tá ruim de ovo. Esse tempo tá ruim de ovo. Além de tratar delas ainda. Que é esse aí? É o tratinho? É pra vaca ou pra galinha? Pra galinha. Esse é da galinha, a Quirela? É. Tem bastante galinha ainda, hein? Tem bastantinho. É capaz que o ninho delas tá no mato, né? É. Antes também não tinha muita agora também. Agora já tá com pouco. Mas tinha umas 90. Agora tá mais ou menos quantas angolas? Ah, não chega nem dar 30 não. São umas 10, 20. Essa galinha do seu pai é a caipira comum. É, galinha caipira. Tem uns galizézinhos também, né? Tem, galizé tem um monte. Naquela outra casa lá tem bastante também. É, né? O silo é fácil nós ir lá no silo, pra você mostrar? Sim. É? É, tá previsto pra vocês fazer o silo quando aqui? Uai, em janeiro, né? Em janeiro faz. Nossa, mas já tá no restinho, hein? É, mas tá com fé que esse vai dar até silar, né? Porque o milho tá bom, né? Esse ano a roça ficou boa, né? Ficou bom de chuva também, né?
E depois que já colhe, já pode dar pra vaca ou não? Pode, pode dar. Porque não tem que esperar fermentar um pouco? Não, pode dar também, só que quebra o leite, né, um pouco, né? Esse, o silo verdinho quebra o leite um pouco. Você chama ele de verde porque ainda não... É, ainda não fermentou. Fermentou. Uhum. O amarelinho aqui mesmo, tá, as vacas quebram. Aqui deve ter mais ou menos o quê? Uns 3, 4 metros de silo. Você está com quantas vacas? É, eu tô com 7 vacas, gasta 3 carrinhos por dia. Entendi. Esse que tá no chão aqui tem que tirar quando fosse lá? Esse aqui? É. Tem que rapar. Aí vocês rapam como? Na mão? Ah, e na mão também, mas aí aquela menina traseira, né, pede pro cara, aí rapa. E rapa. Uhum. Dá uma limpada boa. Aí dá uma limpada boa. E o pai, essa lona que tá aqui, ela serve, ela continua servindo pro próximo ano? Essa aqui acho que não serve, mas serve pra tampar a ponta, né? Mas essa aqui tem que comprar uma nova pra tampar. Ah, vai ter que comprar uma nova. E aí fica mais ou menos da sua altura aqui ou fica mais alto? Fica mais alto, fica mais alto do seu, um pouquinho mais abaixo que o seu aqui. Caramba! É. Vamos descer lá. Nessa época que tá verdinha, os animais tudo tem entrada também, né? Tem. As vacas tem o que comer no pasto, né? É, o pasto fica verdinho. Ela tem o lugar dela certinho. É, mas ou não? Ela tem mesmo. Algumas ficam no lugar dela mesmo. A casa do Luiz sempre fica lá, ó. Agora essas duas ficam como trocar. Eu tava vendo que tem uma vaca ali que tá com um pouco de verruga, né? Aquela mesma daquela vez, né? É, aquela mesmo. Eu vi um inscrito falar, se pôr um colar de cobre nela, diminui. É. Bom, é quando eu tinha bastante vaca, né? E fazia isso. Esse cobre, sabe? Melhorou? Mas também não adiantou muito, não. Mas tá aí, eu tô aprendendo. Explicar pra quem não sabe, Leandro. Quantos anos você tem? Eu 13. 13, né? Uhum. E você ajuda o pai aqui, né? Ajuda. Faz quanto tempo que você ajuda ele? Ah, faz uns 4 anos, tá? 4 anos, né? 4, 3 anos já. Você começou com quantos anos? Eu comecei com... Uns 9? É, 9. E você ajuda ele porque ele tinha as vaquinhas aqui, precisou trabalhar fora pra completar a renda, né? Eu tinha aqui uns 40 vacas aqui, né? Aí, além disso, eu tinha que fazer trato ainda, né? Ficar costa, aqui. Aí, quando eu ajudava, era meu irmão. Aí, eu pensava assim, mas é bacana. Entendi. E aqui tá enchendo uma água pra quê? É pra lavar ordem. Oi? Pra lavar ordem. Aham. Ali tira o restinho do leite que ficou da ordem. E essa aqui depois põe pra lavar. Aí depois tem que deixar mais uma pra enxaguar. Entendi. Aí, gente, tem uma nuvilhazinha ali. Ele tá aproveitando da quirela. Ela com as galinhas, ela veio comer também. Olha os gansos. Criação de galinhas dele. Coisa linda, gente. O Leandro tá ali, ó, trabalhando. Me admira muito ver menino jovem assim, trabalhando, ajudando os pais. Parece que desligou alguma coisa ali. Já acabou? Acabou, agora é só lavar. O pai escolheu já a novilha que ele vai matar? Eu acho que ainda não. Se ele escolheu, eu não sei não. Você não tá sabendo. Não tô sabendo, não. Mas ele falou que vai matar uma novilha pro Natal. É, ele falou que vai matar. Quando ele mata assim, ela tem mais ou menos quantos quilos? Ah, não sei. Você não sabe, né? Ele vai chamar o Silas lá em cima, né? Nosso primo lá. Aham. Uhum. Pra ajudar a matar. Pra quem não sabe, o Silas também tem um canal. Eu vou deixar na descrição. Tá bom. E ele vai ajudar? É, ele vai vir aí com meu pai, eu acho.
Se não for agora, te dar. Descarnar ela. É, descarnar. É, agora eu vou tirar as vacas, lavar aí e vou lavar ela. É o boi. E eu não sei não, qual sabe é não, mestiço, certo, né? Ah, não sei, só sei que na mexe com vaca de 3/4. Chama 3/4? É, as vacas. Não é girolando, não. Não. Essa água é normal mesmo, sabe? É, né? Porque o carro. Esse modelo de barracão do seu pai aqui, ele suporta até quantas vacas? Quando não tirava, né? Punha no máximo 9. Mas de uma vez? Cada Mas lote. Ele dá certo pra gente que tem até quantas vacas, no caso? Vocês podem ter até quantas vacas aqui que dá pra trabalhar? Uai, pode ter pelo menos uma 100, né? Até aí, 100. Só que vai demorar mais também, né? Aí vai uma de cada vez, né? Um lote de cada vez, é. Né? Aí vai ser de 8 em 8 até 100. Aí vai demorar. Aí vai aumentando as horas que o cara fica aqui na ordenha, né? É. Nós tirava de 40 vacas, assim, até gastava 1 hora e meia, assim. 1 hora e meia. Entendi. Agora você vai rapar o cocô, o que você vai fazer? Vou rapar aqui, vou fechar as vacas. Faz alguma coisa com o esterco? Qual? O esterco que fica ali? É, esse esterco aí das vacas. Ah, esse aqui não, esse aqui leva aqui mesmo. Agora, aqueles lá que fica lá, quando tem muito, muito, nós pega e joga na roça. Mas quando a roça tá em formato de coisa assim, pra plantar, antes de plantar. Então, um vizinho de vocês ali, que é grande, que é um fazendeirão grande. Eu tava vendo lá onde era um campinho, tá cheio de... Ah, é? De esterco lá, né? É, ali. O que ele faz com aquilo? Uai, capaz que ele junto com o trator, né? Ah. Ele junto com o trator joga no capim. Ou no capim ou no roça. Ele joga pra esterco, pra adubar, né? É, pra adubar. Como se fosse um adubo natural, né? É. Ele espera, né? Ele espera curtir no caso ali. É. Aí não desperdiça, né? Aí entendi. Aí joga na roça lá aqui e tira adubo.
tem uns bichos comer os bichos de vocês, não? Galinha. Não vem porque tem cachorro, né? Esse dia apareceu uma iarinha ali no meio da roça. Como é que chama? Iara. Iara? Aham. Não é Irara? É isso mesmo. Irara. Que jeito que ela é? É tipo um gato assim, um gato preto assim. E tem um povo que vem sortar. Um gato maior. Tem um povo que sorta os gatos aqui também perto, né? É. Dá prejuízo pra vocês, né? Dá. Só que não deixa assim chegar no. Sim, comer as galinhas, porque os cachorros matam. Senão acabava com as galinhas de vocês. É. Pode entrar assim, né? Agora você vai ter que lavar de novo. Ah, eu só jogar água aí, só pra não ficar pegando coisa. Entendi. Agora você já jogou o silo, agora você joga o... Aí é só a farela ou tem ração também? É, ração sim. Misturado. Aí gente, eu fui lá, ó, pegar a minha canequinha com café. Aí eu peguei um bolo. A mãe dele fez um bolo de cenoura, né, mano? Cenoura com cobertura de chocolate. Vocês acham que tá bom pra mim ou não? Olha lá, quem veio aproveitar foi o carinho. Vieram encher o papo. Explicar pra turma, né? Você vai tirar leite de uma só um pouquinho pra poder tirar pra não tomar no copo, né? É. Tomar sim. Quentinho. Aham. Mas aqui a. A ordenha dele é automática, gente. Essa bunda é macia que tem. Tem a de macia. Mansa ou macia? Macia é só aquela ali e essa aqui. Agora as outras meio durinhas. As outras mais duras. A mais dura é essa aqui, aquela pretinha. Tá. Só que aí eu peguei essas duas pra você experimentar duas vezes. Muito ah, caro. Entendi. Tira a tema. É, olha. Vou ver qual que é a melhor. Você não tem medo não, Leandro? Não. Elas pisar no C, dar coice? Sim, não. Você já acostumou com elas? É. Faz um rabado que dói. Vixe, dói. Rabado.
Tá aqui, ó. A canequinha tá aqui, ó. Tá quente, hein? Cuidado. Mas nem vai amarrar as pernas, não precisa? Não, não. Ei, tá bom. Aí, gente, ó. Vai, leitinho aí. Aí, ó. Vai um bolinho. Você acha que tá bom? Não, um só tá bom. Teve uma que entrou ali, não podia não. Não, podia não, mas eu vou tirar ali. Fica em cima aqui, ó. Vai ter moda? Demora. Já sabe, né, que tá errado. É, ué. Essa tá com quanto tempo? Assim? É, ah, você não via, não é? É, não vi. Tá com um ano já, uns dois anos. É, então, a bezerrona tá quase virando vinho. Oi? A bezerrona tá quase virando vinho. Já, né? Aham. Agora eu deixei as mãos um pouquinho e joga pra fora. Toca de novo. É. Essa aqui parece que pegou já, ó. Engordar ela. Engordar pra crescer. Seu pai é mais interessante o bezerro macho ou a fêmea? Fêmea. Porque a fêmea, né, pode aumentar o leite, né? O que que ele faz com os machinhos? Né, deixa aí mesmo. Deixa engordando. Se for muito, muito bom, aí nós até pensamos em deixar virar coisa, mas tem que ser um bem purinho mesmo, bem bom. Uhum. Mas né, deixa aí engordando, engordando. Ou para ir comer no Natal, essas coisas. Esse ano vocês vão fazer um, vai matar um? Esse ano, não sei se é hoje, vai matar um, mas não vai matar um esse ano. Vai matar um bezerro, uma fêmea ou um macho? Uma fêmea. Dá carne para muito tempo, Leandro? Depende do tamanho do bezerro, dá. Bastante tempo. Thank you.
Você tem vontade de ter um gato seu, Leandro? Tem. Eu tenho três bezerros aí. Parece que eu sou tudo a corda, ó. Não, não fala, não, não. É só pra... Você tem três bezerros? Tem. Qual que é a sua? É essa vermelha aí que tá aqui, do Raquel, tá aqui. A capreta ali e aquela grandona que eu tirei aqui. Sei, é sua? É. É uma bezerra bonita, hein? É bonita. Então digamos que é o seu primeiro gato. É. Primeira vaquinha. E você quer ter quantas? Uai, o máximo que puder, né? O máximo que der. É, uai. E você quer seguir a vida aqui, na roça? É. Essa é a sua vontade? Aham. Seguir o que seu pai fez, o que seu avô fez. É, uai.